Afinal, os meus. Nós vamos embora, viu? Pessoal, boa noite. Cada tela dessa, secagem rápida, são feitos em papéis fotos, prontos para colocar diretamente na montura. Telas aí de R$30, hoje estou entregando aí por apenas R$20 cada. As pessoas que não querem adquirir, mas podem ainda me incentivar, pessoal, de qualquer quantia, vou trabalhar e sustentar a família da arte. Eu agradeço. Quanto vai ter? R$20. Vou só embalar aqui.